Salve, salve, galera! Bora que bora, rapaziada. E aí, Felipe Santos, beleza, mano? Valeu pelo like, cara. Muito obrigado pelo like, irmão. Como é que você tá, cara? Pessoal, hoje a gente vai jogar um jogo bem. Mano, você não tem noção, galera. Um jogo que saiu aí, tá? Quer dizer, está em fase de beta. Mano, que aconteceu, chat? E aí, mano, boa tarde, cara. Pera aí, galera, rapidão. Beleza, galera, bora. Boa tarde, mano. Como é que você tá, meu parceiro? Muito obrigado pelo likezão. E aí, Wilson? Salve, Wilson Wagner. Salve, salve, mano. Como é que você tá, meu parceiro? Bora que bora, rapaziada. Pessoal, muito obrigado aí pelos likes que estão deixando aí, tá? Beleza? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Deixa eu tirar isso aqui. Abrir isso aqui. Fechar esse. Bora. Pessoal, deixa aquele likezão, compartilhamento, que a gente vai começar um novo jogo agora, mano. Deixa o likezão, beleza? Bora que bora. Beleza, rapaziada. Deixa eu ver aqui, manos. Bora. Mano, eu não sei se é com controle. Eu acho que é com controle, né? É, com o controle tá funcionando, velho. Né? Deixa eu ver. Vou colocar aqui, galera. Vai vazar aí, né? Mais de 22. Sim. Deixa eu ver aqui. Aceitar. Bora, rapaziada. Mano, não sei como é que é esse jogo aqui não, galera. A gente vai aprender aí, tá? Não sei como é que é isso aqui não, mano.
Atualizar o quê? Aff, mano, sério isso? Visitar o site. Peraí, galera. Deixa eu ver o que é que tá acontecendo aqui. Deixa eu pegar aqui uma coisa, rapaziada. É, galera, acho que não vai dar não, hein, mano. Calma aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Beleza. EPS. Só tô pegando aqui, rapaziada. Eu acho que eu vou ter que criar conta, mano. Será, velho? Cara, eu não sabia não, mano. Sério. Conte. Ponto. Deixa eu ver aqui, rapaziada. Ah, não é sério que não tenho nenhuma conta, velho? Calma aí. Conecte-se. Deixa eu ver com o que a gente vai ter que colocar aqui, galera, rapidão. Beleza. Deixa eu ver o nome de exibição aqui, galera. Deixa eu ver aqui. Se faça login. Deixa eu ver aqui, galera. Mano, é um negócio bem doido, né, chato?
Calma aí. Ah, tá, beleza. Galera, tá fogo aqui, hein? Deixa eu ver aqui, conexões. Beleza, deixa eu ver aqui. Mano, é muita coisa, rapaziada. É muita coisa aqui, mano. Cadê? Beleza. Deixa eu fechar e abrir de novo, rapaziada. Calma aí. E tá dando um problema aqui, mano. Tá dando um negócio aqui, mas já já a gente conserta. Calma aí, rapaziada. Pessoal, não esqueça de deixar aquele likezão, mano. Tamo junto, rapaziada. Bora que bora, hein? Mano, eu tô tentando fazer um bagulho aqui, velho. Se a gente não for, galera, a gente vai a outro jogo, tá? Se a gente não conseguir fazer esse negócio aqui, velho. Bora lá, agora vai, não é possível, mano.
Wesley, valeu pelo like. Leon, Kennedy, valeu pelo like. Tamo junto. Felipe Santos, tamo junto, é nóis. Tô tentando configurar aqui, galera. Eu não sabia que precisava de conta, velho. E eu não tinha conta do jogo, né? Vamos ver, vamos ver. Cara, tem que fazer uma gambiarra danada aqui, velho. Vamos ver se agora vai e dá pra jogar, né? Aí, boa. Calma aí, rapaziada. Caraca, quase 20 minutos de live, velho. Tá carregando aqui, rapaziada. Tá sincronizando a conta aqui. Sessão. Boa. Aí vai começar, hein, eu acho, hein? Beleza, mano. Agora sim, velho. Deixa eu trocar aqui, rapaziada. Porque eu tive que trocar a conta aqui, né? Tem que fazer um monte de processo, cara. Bora. Completa o tutorial de introdução para desbloquear a Mulher Maravilha. Desbloqueia uma personagem Mulher Maravilha. Beleza. Galera, tô jogando aqui pelo Xbox Series X, tá? O controle, beleza? Do controle do Xbox Series S. Fechou? Bora. Iniciar. Vamos aprender o fundamento do combate, começando pelo movimento. Você pode mudar os controles do menu de configurações a qualquer momento. Beleza. Desvio pode ser usado para se mover rapidamente e evitar ataques de inimigos. Desvio neutro, direita desvio, beleza, esquerda desvio, beleza, fechou. É possível desviar para qualquer direção quando se deve estar no ar. Você pode realizar dois desvios aéreos sem tocar no chão. Ah, beleza. Os ataques são a base das suas ferramentas de luta. Certo. É, cima. Baixo. Beleza. Seu personagem também tem especial que são habilidades poderosas para uso eventual. Ih, caraca, calma aí, velho. Especial. Baixo, cima. Caraca, o cara pegou um.
Agora vamos aprender os ataques especiais aéreos. Beleza. Assim aqui. Beleza. Tô fazendo aqui ainda, galera. Deixa eu ver. Assim, fechou. O segredo da vitória é empurrar o oponente para fora da tela. Beleza. Abaixo todos os personagens me apareceu um número indicado quando o Dinuno. Quanto de dano ele sofreu? Quando maior for o número, maior a distância que o personagem percorre quando foi empurrado por um ataque. Caraca, calma aí, velho. Repita o combo de ataques para executar uma série única de ataques. Experimente usar o seu combo de ataque várias vezes seguidas. Beleza, carrega o ataque para que seja mais poderoso. O medidor circular que aparece ao usá-lo indica um ataque carregado. Beleza. Sai daqui, véi. Aí, boa. Alguns especiais têm propriedades únicas. O especial neutro do Salsicha pode ser carregado. Caraca, quase caí, mano. Ah, eu tô me sentindo o palhaço da turma. E caraca, calma aí, velho. Mano, peraí. Deixa eu ver aqui, galera. Os comentários de vocês aí, mano. Beleza. Nada me assusta, não. Quer dizer, quase nada. Aí, boa. Ah, mano, eu caí. O especial decente do Salsicha pegou um sanduíche que pode ser arremessado. Thank you.
Peraí, velho. Não. Poxa, gente, o trabalho em equipe. Todos os personagens foram pensados levando em conta o trabalho em equipe. Por exemplo, o especial decente da Mulher Maravilha pode proteger aliados próximos. O especial neutro do laço da Mulher Maravilha pode ser usado para atingir inimigos e puxar aliados. O especial neutro da amarração do Cachorrena pode ser usado para puxar o salvar e salvar aliados. Beleza. Calma aí, véi. Calma aí. Ih, caraca. Calma aí. E aí, Adson? Beleza, mano? Como é que você tá, cara? Adson Martins, boa tarde. Tô vendo aqui, galera. Eu tô jogando no controle, tá? Pera aí. Neutro Y, tá. Calma aí, mano. Vai, pula a etapa. Aliados amarrados ao cachorrinho pode jogar de maneira mais agressiva. Ih, caraca, calma aí, vem. Tá. Caraca, eu tenho que pular e... Você tá perdendo no... Cara, tá difícil aqui a situação, mano. Olha, finalmente eu consegui ver outro comentário. Mano. Eu tô perdendo no tutorial, cara. É isso mesmo, já. Até nesse jogo que eu tô perdendo, mano. Sou ruim. Aí, beleza. Nossa, que finalmente, velho. Você pode descer de algumas plataformas finais. Ah, tá, beleza. Ok. Você pode realizar dois saltos, dois desvios aéreos, dois especiais aéreos e ataques aéreos ilimitados antes de tocar o chão. Com tantas opções no ar, você pode ser muito criativo. Caraca, moleque! Hello, e aí, Mari? Fala comigo! Joguinho novo aí, ó. A Warner ficou louca, velho. Não sei nem o que eu tô fazendo com esse salsicha aqui, cara. Meu Deus do céu, velho. Sobe, salsicha. Meu Deus do céu, mano. Ah, mano.
Cara, eu tô perdendo num tutorial, velho. Que vergonha nacional. Tá. Eu tô lutando contra bot, velho. É isso aí. E ainda tô perdendo. Não é chato? Parabéns, vamos praticar o que aprendeu em combate. Aprendi foi nada, né, chapa? Vem, Mulher Maravilha. Desbloqueia novo personagem aí, Mulher Maravilha, pai. Me chamaram pra ver isso, nem te falo que foi. É, né? Cara, vamos pro menu, velho. Existem muitos controles, a opção de T-Face. Usa recomendado, tá. O laboratório, jogos personalizados. Mano, ativar multiplataforma. Pera aí, será que tem como jogar online aqui? Acho que tem, né? Porque não é possível, cara. Não é possível que eu abri esse jogo aqui e não jogar online, sério? Será que tem como, Pô, Fabio, não tenha vergonha, você perde um tutorial, é mais entretenimento do que um pro player jogar. O bom é ele perdendo ontem, o Fabinho tava jogando fino, no Free Fire, matando todo mundo, tava sem graça. O bom é que ele perdendo. É isso aí, né, chave? Mano, como é que joga aqui, véi? Espaço de batalha. Tem que ver. Nossa, nem me fale. It Takes Two, mano. Mano, é contra bot? Sério? Aff, véi, sacanagem isso, né, mano? Bora! Sofrimento atrás de sofrimento, ó! Mas a gente vai voltar a jogar, sim. A gente vai voltar a jogar aí. Eu tô curtindo muito aquele jogo, velho. Serião. Nível Fabinho de dificuldade, vou aderir essa. Já pode aderir, pô. Recomendo. Caixa. Ah, mano, pera aí. Eu não tô gostando disso aqui não, chato. Calma aí. É, você já viu minha jogabilidade no... Naquele jogo do barco, né? Acabei afundando. Mano, será que tem como jogar online não, véi? Carreira. Equipes. Tô mais perdido que tudo aqui, mano. Tem o nível do Titanic. Caraca, tem isso aí, pô. Hã? Cara, como é que faz aqui, galera? Eu tô muito perdido, mano. Classificação.
Tem vários aqui, né? Tipo Tom Jerry. Eu quero pegar esse Tom Jerry aqui, mano. Tutoriais avançados. Jogos personalizados. Ah, peraí, ali tem o nome lutar, peraí. É, eu vi agora, mano. De cooperativo. Peraí. América do Sul. Ah, achei. Boa. Salsicha. Eu lutarei por aqueles que não podem lutar por Bora si lá, mesmos. galera. Esse é o nível Red Fire, é o Cruz. Mano, tô em Jerry Tais, velho. Deu ruim, hein? Vamos lá, velho. Bora. Família melhor do Brasil. Deixa eu ver. Bora. Mano, vai dar ruim nesses aqui, velho. Primeira equipe é expulsada. Não foi Tá, mais já sei difícil já, do que mano. tentar aumentá-lo, né? Calma aí, velho. Ô, Thais, calma aí, velho. Mano, é todo mundo em cima do Super-Homem, cara. Vem cá, Tom. Vem cá, Tom, rapidão. Nossa, eu tô bêbado aqui, velho. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, mano. Caraca, calma aí, Thaís. Meu Deus. Ah, caí, velho. Agora é a minha hora de brilhar. Beleza. Moleque, mano. Corre. Beleza, nossa, mano. Homem voador machucar dente do Tiger. Mano, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, velho. Quer voar? Não sei se eu tô ganhando, se eu tô perdendo. Mano, eu vou ficar longe de Tars, velho. Ele é muito apelão, mano. Já foi. Nossa, moleque. Ô,
super-homem, aguenta esse carinha aí, véi. Bicho apelão danado, mano. Eu só tô com um tom aqui, cara. Já não tô bastando. Ixi, mano. Lá vamos nós. Opa, ganhei uma proeza, hein? Mano, ganhei, véi. Primeira rodada, pai. Que isso, mano? Quer apanhar, né? Quer apanhar de novo, velho. Deslaquei, pô. Mas não dá não, hein, mano. Não confundo o desejo de evitar a violência. Deslaque não, velho. O Tom e Jerry quer apanhar, mano. Vamos lá, né? Você falou um dia desse, não foi, Fael? Pra trazer, não foi, mano? Foi ontem, se não me engano, que tu falasse isso. Ah, você traz multiversos e tal. Aí viu o Alonsoca jogando. Eu, pô, eu vou trazer hoje, né? Fabinho, melhor do Brasil, yes. Só confia. Confia no pai. Confio no pai, pô. Meu Deus do céu, mano. Ô, Tom e Jerry. Vai. E aí, Naná? Fala comigo, Naná. Muito obrigado pelo like. Calma aí, galera. Já ouvi esse comentário, tá? Aqui tá tenso, mano. Eu sou uma mulher maravilha aqui. Eu não sabia que tinha que criar conta. Eu tive que fazer só ao vivo, velho. Meu Deus do céu, mano. É muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Tô doido, tô bebo já. Ganhamos de novo, né? Sempre achei engraçado esse trem que vocês falam de trazer o jogo. Fabinho me segue lá no Naná Lima. É um Facebook normal, mas segue lá, eu gravo aqui. A cidade ao vivo, público, foto. Da hora, hein? Beleza, galera. Com peças desbloqueadas. Bora lá, próxima partida, mano. Apanhou, né? Como bom sempre, né, velho? Não confundo o desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com.
Bora, rapaziada. Pessoal, quem puder deixar aquele likezão e compartilhamento. Um joguinho top. E contra Batman, velho. E Jake. Pô, Batman aí é sacanagem, hein? Sacanagem isso aí, mano. Agora, Rafael, eu tô vendo todos os comentários ao vivo, mano. Tipo, ele tá passando normal, né? Isso até que é bom, mano. Calma aí, galera. Eu acho que ele tá dando uns lag, né? Quebrei um osso, velho. Lê comentário 10 minutos atrasado. Mas agora vai dar, mano. Só vai. É o que? Ué, é fundamental ler comentários dos 10 minutos atrasados e a pessoa vai embora. Pior que eu não gosto não, viu? Tipo, quando. Isso deve me dar cobertura. Tipo, o problema do Face, né, que tá tendo aí. Essa parte de. Comentários aí, né? Atrasado. Um problema grande, né? A galera vai embora. Calma aí, véi. Pô, o cara tá com o carro ali, velho. Fala a verdade. Voltei. E as coisas não serão como antes. Aí vou eu. Mano, é muita coisa ao mesmo tempo, velho, acontecendo, meu Deus. Aí, mano. Ganhamos, chat. Nossa, mano. É bom, hein? Eu prometi te proteger. E uma promessa não pode ser quebrada. Evange!
Beleza. Caraca, moleque. Cafezila. Vamos ver a próxima partida, galera. Escolha o seu personagem. Ah, tem uns aqui, né? Tem um Superman. Vamos com Mulher Maravilha, velho. Ainda. Tô curtindo, velho. Tô curtindo demais. Deixa eu ver aqui, galera. Aqui, deixa aquele likezão mais aí. Deixa eu ver. Beleza. Equipar tudo. A Mari, Wesley, tamo junto, é nóis, hein? Bora, rapaziada. Bora, bora. Lutar. Ué. Escolha o seu personagem. Minha mãe falou que lutar. Poxa, pensei que tinha começado, velho. Bora lá, guardando jogadores, mano. Beleza. Caraca, tô em Jerry de novo, tá? Por que tu não traz hoje de à noite? Esse game. Seria interessante em tu trazer. Prepare-se! Eu tô jogando em multiplataforma aqui, né? Eu acho muito melhor, velho. Multiplataforma, porque ficar só em PC é muito ruim. Caraca, que é isso, mano? Que isso, cara? Foi um golpe de sorte. Bora, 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 rapaziada. Calma aí, véi.
Ah, os pontos aparecem ali em cima, beleza. Beleza. Dois pontos pra gente. Nossa, moleque! Oh, passou direto. Caraca, moleque. Aí, não, derrota. Rapaz. Primeira derrota, velho. Minha nossa, mano. É divertido, hein, chato? É divertido, mano. Boa! Beleza, bora. Vamos com... Ah, tá, beleza. Se você cair, eu te pego. Vamos com... Super-Homem. Vamos ver como é que vai ser a parada aí, véi. LeBron James, Batman, caraca. Bora. Você tem que ser impedido. Se tiver travando, rapaziada, fala aí, tá? Ah, hoje não. Bora, é sua. Bom, nenhum de nós está em casa. Vamos lá. Boas mãos. Bola é sua. Só você. Peguei. Ei, rapaz, que isso, mano? Esse LeBron James aí, o cara tá...
quieto, véi. Beleza. Mas ficou pessoal agora. Peguei. Força total. Acho que era melhor eu ter trazido criptonita. Ah, mano, eu errei. Essa valeu. Tem que focar muito no... No Batman, cara. No Batman, o Batman é forte. Peguei. Bola é sua. Toma essa. De longe. Bola é sua. Só você. Bola é sua. Beleza. Nossa, mano, derrota, velho, de novo. Deu ruim, chat. Caraca, moleque. Morcegão, vindo pra minha cidade, só me ligar. Revanche. Beleza. Não, vou ter que votar com... Com Mulher Maravilha de novo, velho. Porque... Né? Escolha o seu personagem. Vamos ver. Desbloqueada, beleza. Eu tô nível 4, velho, então... Não podem lutar por si próprios. Equipar tudo. Vamos. Eu e o Salsicha contra o Shogunet e o Cachorrino. Bora. Moleque. Morreria pelo bem comum. Bora, rapaziada. Fora do sanduíche! Poxa, mano. Tô ficando bravo, compreendeu? Mano, esse cachorrinho aqui tá... Ele ajuda, velho. Caraca! Oh.
Mais um ponto pra nós. Beleza. Cura aí, boa. Nossa, mano. Caraca, deu bom em chat. Rapaziada, deu muito bom, mano. E aí, Jefão, beleza, cara? Valeu pelo like, mano. Como é que você tá, meu parceiro? Cara, tô curtindo muito esse game, velho. Que estranho, tô vendo o comentário do Fael. Pois é, né, mano? Tá bem estranho demais, cara. Acho que o Face aí arrumou, mano. Pô, jogo legal, mano. Se tu visse como é que eu fiquei, no começo do game... Fiquei meio perdido, velho. O Fael marcando aí os pessoal na live. Cê é louco, velho. Escolha o seu personagem. Eu não gosto de pessoa sarcástica, Jeff. Edson, bora, mano. Bora. Eu tô aqui, velho. Eu tava tentando... eu entrei no game, né, pela primeira vez na live assim e tal. Só que, tipo, eu tive que criar conta, velho. Foi uma gambiarra danada, passei quase 20 minutos só pra criar uma conta. Eu não sabia que tinha que criar. Eu, pô, vou... Aí tinha que sincronizar com a Steam, tinha que fazer uma gambiarra danada, velho. Caraca, até a Velma, mano, tá aí. Como assim, cara? Arya Stark. Quem é a Arya? Alguém conhece aí? Arya Stark, velho. Eu conheço. Eu só ganho com a Mulher Maravilha, velho. Com os outros eu perco. É isso. Zoeira, ironia e sarcasmo são características de jeito menos burra. Nossa, é bom esse lugar não ser assombrado. Mano, Velma. Bora, Velma. Não é possível, mano.
área da série do Gama. Ah, é? Não me subestime. Ela não conhece não, véi. Meu Deus, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, João. Minha mente tá bugada aqui. Não, não me joga, área. Pelo amor de Deus, mano. Por favor. Vem cá, área, rapidão. É o quê? A área me jogou pra fora, velho. Se der pra jogar 4x4 igual o Brawlhalla, eu baixo ele. Dá sim, mano. É 4 pessoas, cara. Baixa aí. É igualzinho, mano. Bora, Ariel. Vai pra fora, mano. Não me joga. Filha da mãe. Vem cá. Essa demônia. Vem cá, vem. Mano, eu tô bugado. Ah, morri, velho. Ih, moleque. Que isso, mulo? Calma aí, velho. Ai, voltou. É 3x3, velho. Vamos aguentar aqui, velho. Cara, eu nunca joguei esse game não, mano. Eu nunca joguei. Só vi uma vez assim. Né? Nossa, velho! Ganhamos! Ganhamos, chat. Prometi te proteger. E uma promessa não pode ser quebrada. Jogar novamente? Rapaz! Meu amigo, mas aí acho que contra si não testei ainda. Ah tá, o ai tá bom. 4 já tá doido. Na verdade, falei errado. O jogo, cara, eu olhando assim, né, mano. Um jogo muito aleatório, velho, que a empresa soltou e eu... Beleza. Né? As Amazonas são a ponte para o maior entendimento entre todas as pessoas. Mano, do nada, velho. Valeu pelo convite, não vou poder jogar agora. Ah, de boa, mano. Fechou. Caraca, a área de novo, velho. Ah, você tá de sacanagem, né, mano? Eu pelo menos tô no nível 5 já, né? Preparem-se! Baixa aí, vai, pra não jogar, mano. Você é maneiro, cara. Algumas partes ele fica travando, né? Porque é o jogo mesmo, galera. Porque eu acho que é muito pesado, sei lá. Os gráficos estão tão bonitos que chega.
É trapo game, mano. Cara, para de me jogar fora. Sabedoria. Aí da francesa. Ah, mas já? Que isso, véi? Você é uma boca total. Tenho que admitir. Ninguém pode resistir ao laço da verdade. Isso que vai travando chato, minha vida, tá? Pode ser que eu baixe os gráficos aqui. Não, mano, é pra fora, não é pra dentro não, velho. Área. Bora, bora, vai! Ih, ferrou, hein? Os assassinos são bons. Cuidado aí embaixo. Que seja. Ganhamos, galera! No sufoco, mano, mas ganhamos! Cê é louco, véi! Esse combate foi mais do que você esperava. Eu vou desistir. Pra ir pro outro, vai. Mais partidas, mano. Curti, velho. Curti o estilo do game. Topzera. Escolha o seu personagem. E aí, Ju? Fala comigo, Ju. Ah, pensei que tinha desbloqueado salsicha, velho. Ah, eu acho que é só pro DLC. Ah, tem a Lerquina, tem o Pernalonga, tem a Velma, tem o Jake, aleatório. Aí, ó, a Ju, o Fael, tô baixando ele e o Davi também, fechou, mano. De boa, cara. Eu curti o game demais, mano. Serião. E ainda mais, os desenhos da minha infância, né? Tom e Jerry. Pernalonga. Cara, é muito bom, mano. Muito bom. É, clica no personagem que você vê
Eita. Que você vê o preço dele. Ah, entendi, mano. Em ouro, que é a moeda do jogo. Ah, eu pensei que era DLC, véi. Que liberava depois do... coisa, né? Do jogo final. Na próxima eu tento, mano. Ai, Mulher Maravilha, mano. Agora o bicho pega, hein? Mulher Maravilha. Eu com Superman, véi. Olha a treta, bicho. Olha a dupla, mano. Dupla insana, cara. Nada que a gente ainda se veja numa situação melhor. Você é louco? Melhor. Bora, bora, bora. Calma. Eu tô muito bem, graças a Deus, Ju. Como foi seu dia aí? Como foi seu dia? Galera, tá vendo muito rápido ali o chat, tá? Mas eu sempre tô lendo. E agora ele tá em tempo real, né? Finalmente ele apareceu aí. Hoje. Oh, vem cá, ô pequenininho. Vem cá, vem. Nossa, me jogou pra fora, velho. Que sacana. Agora é a minha hora de brilhar. É muita ação ao mesmo tempo, velho. Que isso? O quê? Mas já? O pequenininho brabo, hein? Nossa, véi! Como assim, mano? Nossa, depois dessa... Tá, agora eu vou ver o personagem, mano, agora. Deixa eu pegar aqui, coletar. Beleza. Vou ver o Tom e Jerry, véi. A gente tem quanto? 1900 e... tá. 1500... 2000, 1500, Jake, 2000, o Tom Jerry, cara, o Tom Jerry 3000, mano, só porque ele é umas da hora, mano. Da minha infância, cara. 3 mil? Ah, você tá sacanagem, né? Arya Stark. Ó, esse gigante de ferro. Nossa, mano. Da hora, hein? É 3 mil também. Velma, é quanto? 2 mil. Cara, tá muito caro, hein? Pernalonga, 2 mil. 3 mil. 2000, Alerquina. Isso é louco, tá muito caro, velho. Batman 2000 também. Nossa. E aí, Antônio Almeida, valeu pelo compartilhamento, irmão. Muito obrigado pela presença, cara. Bem-vindo, hein. Bora que bora. Quando eu era pequena, meu pai cantava essa música pra mim. Quando eu estava chorando e eu ficava brava com ele. Muito boa tarde, aí sim, mano. Bora, galera. Deixa eu ver, eu voltei sem querer, mano. Deixa eu ver aqui, galera. Bora com a Mulher Maravilha ainda, mano. Vai, mano. Eu lutarei por aqueles que não podem lutar por si próprios. Tô querendo pegar o Tom e Jerry, velho. Os povos são muito viciados, né?
tá no nível 8, tá no nível 10. Novo não curtia, não parecia muito básico. Ju do Fabi me lembrou os Beatles. Aprendi a gostar dos Beatles depois de velho. Eu também. Ih, mano, gigante de ferro, aí que sacanagem, hein? Tu quer apelar, hein? Pior que ele cantava e a versão em português. Bora. A do Leandro Leonardo, não é? Onde é que eu coloquei aquele santo? Nossa, olha o tamanho, véi, do gigante. Ah, não, nem ferrando. Não, véi, não, não. Muito obrigado. Vou ficar aqui. Você é louco, mano. Olha o tamanho do carinho, véi. Apelão, bicho. Calma aí, salsicha, calma aí, mano. Toma, só pra tu ficar esperto, vai. Ah, beleza, o outro botão. Nossa, muito pelão, velho. Quê? Espertinho, né, o salsicha, né, mano? Ele só gosta de ficar atrás do robô, velho. Muito vacilo, cara. Ele deve ser amigo, não é possível. Ah, caí. Vai dar errado, velho. Leandro Leonardo já cantado até nos... Cara, não tem como comparar com... competir com esse cara aí, não, velho. Vem cá, salsicha, só... Nossa, mano! Se Leandro Leonardo era triste de escutar aquela música. Cara, não tem como competir com esse grandão, não, mano. Não tem como. Vou até voltar, mano. Olha, eu não vou te gabar, mas isso foi demais, compreendeu? Continuar? Vai pra outra aí, que eu não quero, não. Cê é louco, sai fora. Muito obrigado. Caraca! Ah, estamos com 2044 já, hein? Esse é 3000. Tom e Jerry, beleza. O Tom e Jerry é... 3000, fechou então. Bora!
As Amazonas são a ponte para o maior entendimento entre todas as pessoas. Tô curtindo muito o game, galera. Demais, mano. Tô curtindo demais, sério. Preparem-se! Ô, Fábio, me diz uma coisa. Por que que lá... Essa aqui é a versão beta, é? Porque eu baixei ele e tem a versão paga. Parece jogos do Espada Solitária do Steven. Bora, bora, bora. Vim te pegar. Olha onde pisa. Mano, matou de novo, velho. Eu vi que tinha uma pra baixar e o outro que era pago. E mais embaixo tinha um nome pago e o outro pra você baixar normal. É bem levinho ele, né? Joguei um fora. Isso foi apenas uma improbabilidade, meu amigo. Encaixa, Xena, rapidão. Xena não, esqueci o nome dela. Nossas histórias não acabaram. E aí, Pedrinho, beleza, mano? Salve! Estamos com esse jogo da hora, mano. Multiversos. O Salsicha, Scooby-Doo, Tom e Jerry. Uma parada doida, mano. Esse jogo. Olé! Ah, véi! Caí. É a minha hora de brincar. Ah, toma! Você entrou pra minha lista. Não vai acabar bem pra você. Ganhamos! Primeiro, véi! E agora a paz. Mesmo que apenas por um momento. Jogar novamente. Vamos ver, galera, aqui, ó. As configurações do jogo. O Face não notificou. Algumas pessoas não estão recebendo, não, mano. Você foi notificado aí, o Fael? Foi, né? Ou você vê pela live, ou você vê pela... Deixa pelo grupo. Deixa eu ver aqui, galera. As configurações do game. Gráficos. Thank you.
já tá praticamente no baixo já, pô. Controles. Coleção. Passe de batalha. Glossário. Esse aqui é o quê? Ah, esse aqui é pago, né? Tá. Escolha o seu personagem. Pera aí. Tem que fazer uns ajustes aqui de novo. Aí, boa. Minha mãe falou que lutar não faz de você. Bora, rapaziada. Nossa, mano, tô curtindo demais o game, velho. Muito da hora. Mocinete Santos, valeu pelo like. Tamo junto, é nóis. Bora. Pra tudo, vamos lá, velho. Alguns são no PlayStation, né? Tu tem um Xbox, né, Pedrinho? Acha mesmo que você é a maior ameaça que já enfrentei? Caraca! Preciso me lembrar do que é golpe no futuro. Na busca. Pô, aí é sacanagem, hein? Ah, perdemos, véi. Perdemos. Cê é louco? Consegue voltar ao normal? Revanche! Tá.
passe de batalha. Bora. Escolha o seu personagem. Não confunda o desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com ele. Partida encontrada. Mano, que bom que tá encontrando partida, né? Jogo de lançamento, né? Bora. O Tom e Jerry junto, só você vê aqui no Multiversus, viu? Porque se for em desenho, esquece. Esquece, velho. Tô aqui pra todos que precisarem de mim. Beleza. Caraca, moleque! Ah! O Jerry me acertou, velho. Nossa, moleque! Atrás de mim! Só você! Quase que eu caí, mano. Bora, galera, bora, bora. Nossa, mas tá difícil aí, viu? Tá difícil, mas estamos quase ganhando. Bora, LeBron. Caraca, mano.
Ganhamos. Boa, chat. Boa, hein? Muito bom. Caraca, moleque. Gostei, gostei. É só se você ainda não deixou aquele likezão, deixa aí, beleza, galera? Mano. Quando eu vi de primeiro, eu pensei, pô, eu acho que eu não vou curtir esse game não, véi. Mas pelo visto aqui, galera, eu tô curtindo bastante, mano. Dá pra viciar, véi. Nesse jogo, saca? Tô curtindo demais, serião. E jogando com a Mulher Maravilha, oh, é muito massa, véi. Minha mãe falou que lutar não faz de você um herói. E foi a primeira vez que eu peguei, né? Quer dizer, é pra lutar, mas a primeira vez que eu fui fazer o teste no jogo foi com o Salsicha. Beleza, Superman. Bora. Poxa, mano. A Aristark, véi. Pô, aí é sacanagem, hein? Aí é sacanagem, Arya Stark. A bicha é mó apelona, mano. Vamos lá, guardando jogadores, véi. Preparem-se! E aí, Adaito, beleza, mano? Salve, véi! Como que você tá, mano? Estamos aqui com um jogo novo aqui, ó, bem da hora. Multiversos. Ah, uma sacanagem, cara. Voltei com força total. Peraí. Deixa comigo. Mano, jogar contra a área. Ah, véi, caí, mano. Como é que você tá, mano? Você tá bem, cara? Vamos nós. Ganhou, véi. Pô, sacaneou demais, véi.
Essa mina é louca, ela faz coisas absurdas. Pois é, cara. A bicha tá fogo, mano. Não, velho. Não, jogar contra ela não, você é louco. Não. É absurdo o que ela faz, velho. Isso é um absurdo o que ela faz, essa louca é muita parona, mano. Pera aí, deixa eu ver quanto ela é, velho. Caraca, 3 mil, mano. Tô com 2 mil e pouco. Que bicha pelona. Especialista, ó. Ela é. Experimental. Especialista. Tem esse Steve. Ah, vou dizer, galera, esse aqui eu não conheço. Esse aqui eu conheço porque eu já vi um desenho algumas vezes assim, mas eu não sou muito fã. Esse aqui também eu já vi, mas eu não sou muito fã. Esse aqui não assisti também, que tem essa da área. A Arlequina também eu nunca assisti. Mas eu já vi, já ia falar em tanto. Lembrou James, lembrou do filme, né? Pernalonga eu assistia muito, quer dizer, Pernalonga assistia muito, né? Na infância. Tom Jerry também assistia muito. Cachorrinho eu não me lembro. Gigante de Ferro já assisti bastante, velho. Superman e Mulher Maravilha eu já assisti bastante já. Mas, mano, que bicha pelona, velho. Isso é louco, mano. Deixa eu ver aqui, galera. Deixa eu pegar. Mulher Maravilha. Eu lutarei por aqueles que não podem lutar por si próprios. Ela faz coisas absurdas. Pois é, mano. É complicado, velho. Eu quito do jogo se ela aparecer de novo, mano. Vou dizer a tu. E aí, Michael Jamal. Beleza, mano? Salve. Como é que você tá, cara? Estamos com esse game aqui, ó, novo. Prepare-se! Acredito que isso vai ser um pouco fácil, hein, galera? Essa luta aqui, mano. Vai ser um pouco fácil. Mano, o jogo é muito maravilhoso, velho. Sério, mano. É bizarro, mas é maravilhoso demais, mano. Sério. É bizarro. Mano, lutando contra a Velma, velho. Nunca vi isso, bicho. Não, você não vai ajudar esse cara não, velho. Vai ajudar a Velma não, cara. Calma aí, Velma, calma aí. Nossa, tá bem. Essa foi bem. Já estamos com 2 pontos, velho. Joga. Ninguém pode resistir ao laço da verdade. Bora, bora. Ixi, foi embora, velho. Essa louca. Não falem agora, eu vou te pegar. Mano, a Velma deu uma cabeçada, irmão.
juntos, danado. Ah, mano, cai do nada, cara. Boa! Nossa, mano! Cara, esse pequeno aí, ele é muito bom, hein? O pequenininho é muito bom, velho. Tá louco. Deixa eu ver aqui, galera. Recompensa desbloqueada. Passa da temporada. Eu vou ligar aqui a luz aqui, rapaziada. Já volto, tá? Pera aí. Deixa eu te escolher, tá? Já volto aí, rapaziada, rapidão. Bora. Cara, muito bem, graças a Deus, mano. Muito bem, cara. Bora, rapaziada. E galera, eu tô jogando aqui, ó. Vê só. Eu tô jogando aqui pelo controle do Xbox, tá? Series S. Se for teclado, mano, teclado é muito ruim, mano. E eu tô jogando, tá? Bora. As Amazonas são a ponte para o maior entendimento entre todas as pessoas. Beleza. Caraca, ó. Mano, os pessoal estão no nível 14, velho. Nível 14, cara. Você é louco. E eu que tô no nível 7. Comecei agora. Se tiver travando aí, galera, é por causa dos... É sempre uma honra lutar ao seu lado, Superman. Não. É por causa do... Do PC, tá? O PC não tá aguentando não, mano. Às vezes. Mas o jogo daqui tá rodando de boa. Lá vamos nós. Para de colocar o carro, velho. Aff, mano, deu ruim.
que tinha me pegado. Pessoal, se você é novo, deixa o like, beleza? Hora de pegar pesado. Hora de dar coice, véi. Olha o outro usando skate. Olha isso aqui. Beleza. Ponto decisivo para a equipe defesa. Agora sim, o rapaz da fazenda. Mano, esse cachorrinho aí tá uma... Ah, ganhamos. Perdemos, véi. Pô, sacanagem isso aí, hein? O cachorrinho é muito pelão, mano. Ele fica puxando os outros. Equipa novo ícone de perfil da página carreira. Equipa uma nova inscrição de ringue na página de colação. Complete todas as missões iniciais para desbloquear a missão do passe de batalha. Tá. Escolha o seu personagem. Bora. Tô com 2000 e pouco ainda. É 3000, o Batman é 2000, cara, é muito caro, velho. Eu acho que você nunca conheceu uma mulher como eu. Ih, Arya! Preparem-se! Arya e o pequenininho, véi. Ai, que o bicho pega. Bora, galera, peraí. Aí, voltei. Vem cá, Arya. Vem cá. Olha pra aí, velho. O bicho é forte, mano. Ah,
Ah, mano, caí, velho. Não, ela caiu, velho, primeiro, mano. Ela caiu primeiro, velho. Pô, sacaneou, hein? Nós sempre salvamos o dia. Sacaneou isso aí. Revanche, ok. Desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com ela. Beleza. Sacaneou demais ali, cara. Equipa tudo. De três. Eu vou te proteger. Rápido. Eu vou acabar com a tua raça depois dessa. Beleza. Ah, mano, caí. Não serão como antes. Tenho um escudo só pra você. Bora, rapaziada. Não. Nossa, que levou. Eu dei um murro no cara, velho. Precisa de um escudo? Caraca, tá pau a pau aqui, mano.
aí, galera. Rapaz. Deu bom essa, hein? Maravilhosa agora. Jogar novamente. Levou troco, mano. Levou troco, rapaziada. Cê é louco, mano. Levou até o troco ali, rapaziada. Vai brincando, chat. Massa, Roberto, valeu pelo like, mano. Tamo junto. Bora, galera, com a Mulher Maravilha ainda, mano. Entendimento entre todas as pessoas. Pessoal, quem puder deixar aquele likezão e compartilhamento, eu super agradeço, hein? Bora aqui, bora, rapaziada. Bora aqui pra tudo aqui, mano. Gannet, Superman, Finn e Mulher Maravilha, bora lá. Ah, Mansão Assombrada, velho. Nossa, assombrada é complicada, hein? Tem certeza que não quer ir embora? Escape dessa, se puder. Que isso, cara? Nossa, caiu em cheio lá embaixo, hein? Eu me recuso a me render. Bora. Boa, ponto nosso, hein? A redução de ataque que o cara deu, velho.
Beleza. Agora é minha vez. Ah, já. Só com murro, véi. Tem um super-herói em todos nós. Só precisamos de coragem. Cara, é tão rápido as partidas, galera. Assim. Que já é 2 horas e pouco já, mano. De live. É muita ação, saca? Ao mesmo tempo e tal. A gente se distrai. E no instante passa a hora, mano. 2 horas já de live. Caraca! Isso tudo. Escolha o seu personagem. Beleza, bora. As Amazonas são a ponte para o maior entendimento entre todas as pessoas. Eita, perna longa. Beleza. Preparem-se. Mano, nunca pensei na minha vida eu lutar contra o Tom Jerry, velho. Sério. Eu vou te proteger. Ficou louco, cara. Que é isso, velho? Foi um golpe de sorte. Já comigo. Você vai se arrepender. Se liga. Beleza. Não posso desapontar o pessoal. Caramba, que chutão. Cara, as pernas longas é brabo, hein?
Aí, boa, galera. Caraca, moleque. Deu bom essa, hein? Deu muito bom, chat. Fique seguro e em paz. Revanche! Vamos nessa! Escolha o seu personagem! Eu acho que você nunca conheceu uma mulher como eu. Estamos no nível 9. Vai dar bom, chato, agora. Quem tá na live, galera? Fala com nós aí, rapaziada. Quem tá com nós aí? Na live. Caraca! Aí, moleque! Muito bom, rapaziada! Nossa, mano! Tô me sentindo maravilhosa agora. Muito bom, cara. Nossa, você é louco. Como treinar suas vantagens? Você desbloqueou o treino de vantagem para a Mulher Maravilha. O treinamento de vantagens permite que você aprenda e equipa novas vantagens que não estão disponíveis na trilha de domínio. Vá para a página de personagem de Mulher Maravilha e selecione treinar vantagens para ver todas as novas vantagens que você pode aprender agora. Cada novo benefício custará um pouco de ouro para aprender, mas prometemos que valerá a pena. Se você já conhece as vantagens de outro personagem, você ainda ganhará... O quê? Você ainda ganha um desconto nela. Beleza, mano.
Será que eu vou, velho? Vamos ver, galera. Vamos ver como é que é isso aqui, mano. Tá, o gancho. Vai treinar vantagem. Cadê o... Não. Defensiva de utilidades. Tá, agora não, galera. Agora não. Deixa. Beleza. Vamos voltar aqui. Recomendado, bora. Galera, se você tem esse jogo aqui, mano, bora jogar, véi. Vai ser muito interessante aí você jogando comigo, mano. Escolha o seu personagem. Beleza. Ah, jogadores recentes. Amigo da extinta. Ah, tem que ser. Ah, é. Levantamento de peso, completo passe da batalha do nível 4. Adesivo, salsicha, choro. Alerquina louca. Você bloqueia com 150. Tá. Beleza. Não confundo o desejo. Vamos. De evitar a violência com a incapacidade. Nossa, velho. E aí, Fael, beleza? Seja muito bem-vindo de volta, mano. Equipa tudo, vai. É, mano, você viu que na Game Pass saiu o Fall Guys, véi, de graça. As pessoas estavam falando aí, véi. Não sei se tu viu na Game Pass. Saiu o Fortnite, né? E agora saiu o Fall Guys. Ficou falando aí. A gente resolve isso na quadra. Que isso, cara? Calma aí, mano. Come on.
Caraca! Tá um pelão, hein? Sai do caminho. Eita, moleque! Que isso, cara? Mas já? Já foi isso, velho. Saiu a tempo do Fortnite. A gente melhora a cada partida. Saiu qual? Tempo. Então, o Fortnite saiu. Na Game Pass, né? Só que agora o Fall Guys entrou. Saiu pra Game Pass o Fortnite. E agora o Fall Guys. Ficou falando aí, né? Eu não entrei na Game Pass hoje, não. Quer dizer, entrei na Game Pass hoje, mas só que, tipo, pra jogar no xCloud, né? Que na... Eu tô zerando o Snipe Elite 4. Em offline mesmo, né? Eu não queria trazer ele em live porque ele faz bastante tempo que ele tá. Que ele foi lançado, aí eu não queria trazer ele em live para zerar. Né? As Amazonas são a ponte para o maior entendimento entre todas as pessoas. Mano, tá passando muito rápido aí a hora, velho. Já vai dar 3 horas, mano, de live. Cê é louco. Escolha o seu personagem. O som tá de boa aí pra vocês, né? Você consegue ouvir aí direito aí, Fael? Consegue, né? Você ia cair sozinho, Zé? Eita, moleque! Só que
pegada. Toma! Beleza. Beleza, um, mano. Caraca, o Batman, ele... O fogo, hein? Aí, ganhamos. Nossa, moleque, que isso, véi. Ganhamos, chato. A gente tá ganhando mais nesse jogo do que no Free Fire e nos outros jogos, véi. Serião, mano. Brinde de volta. Os quatro chegando no nível 8 já, hein? Proposta de batalha, estamos quase chegando no nível 2 já. Nível 10 com a Mulher Maravilha. Eu tô upando a Mulher Maravilha, rapaziada, porque... Eu tô querendo juntar mais grana aí pra poder pegar o Tom e Jerry. Ou outros aí, mano, porque... Sei lá, porque alguns dos outros são mais fortes, mano. Tá. Isso aí vai ser... Acredito que vai ser fácil, véi. Acredito que seja fácil. Bora. É isso aí, galera. Pessoal, se você ainda não deixou aquele likezão, mano, deixa aí, galera, beleza? A live tá um pouquinho só travando, mas a gente tá aqui, hein? Eu queria que chegasse a esse ponto. Jogo viciante demais, mano. Beleza. Ah.
Tô tentando focar nesse pequenininho aqui, galera. Senhora, Vegas, tô adorando esse postinho de vitória. Continuar? Bora, rapaziada. Calma aí, manos. Porque chegou um negócio aqui, rapidão, peraí. Pera aí, galera, rapidão, mano. Calma aí, galera. Já volto, hein? Beleza, galera, voltei, mano. E aí, Gustavo, beleza, mano? Sou novo, e aí, cara? Como é que você tá, mano? Estamos jogando aqui multiversos, cara. Como é que você tá, meu parceiro? Muito obrigado pelo likezão, cara. Pera aí, rapaziada, deixa eu ver aqui uma coisa, mano, que chegou aqui pra mim. Calma aí. Nossa, mano, que negócio difícil de abrir aqui, chato. Como é que você tá, mano? Você tá bem, cara? Ih, rapaz, tá difícil aqui de abrir o negócio aqui, o bagulho, hein?
Pessoal, se você ainda não deixou aquele likezão, deixa aí, beleza? Estamos aqui jogando aqui um Multiversus, tá? Por enquanto, tô abrindo aqui um negócio aqui, mano. Não é difícil, cara. Beleza, galera. Deixa eu ver aqui, mano. Calma aí. Da hora, hein? Muito bacana. É um negócio aqui, chato. Bora. Bora lá, rapaziada. As Amazonas são para mais um aí, ó. Entendimento entre todas as pessoas. Pra tudo. É isso aí, bora. Pessoal, se você ainda não deixa aquele likezão, deixa aí, beleza, galera? Estamos jogando aqui Multiversus, mano. Multiversus da loucura, cê é louco, mano. Dois, bora. Parece que vamos ter uma luta e tanto. Caraca, mulher maravilha contra a mulher maravilha. Tá louco? Perdeu.
Ah, cadê a abelha? Ah, então, não, desde ontem que eu tava procurando a abelha aí, não sei onde é que tá. A gente já procurou aqui já e não achou. Não procura, não consegue procurar as coisas direito. Vamos ver o que é isso aqui, chato, espera aí. Aí, estamos no nível 2 agora, hein? Vamos ver o passo de batalha. Escolha o seu personagem. Deixa eu ver o passo de batalha aqui antes. Grátis. Fim de pijamas. Reivindica compensas. Reivindicar. Beleza. Bora, rapaziada. Não confunda o desejo de evitar a violência com a incapacidade de lidar com ela. Daqui uns 15 minutos eu começo a jogar ele. Opa, e sim, mano. Mas você vai abrir a live? Ou você vai jogar offline mesmo? Bora. Meu bem, daqui. Vamos almoçar assim, ó, gente. Bora. Vamos acabar logo com isso. Bate bomba armada. Que isso, calma. Calma aí, velho. Ah, mano. Ficou ali, velho. Caralho, não sei porquê, mas a hora tá passando muito rápido, velho. Eu jogando esse jogo aqui, mano. Caraca, esse Batman aí é apelão, bicho. Quando o jogo é bom, as horas passam rápido. Pois é, Pedrinho. Não é não, mano? Tô viciado aqui nesse game, véi. Serião.
É tipo o Among Us, cara. Eu também sou viciado nele e as horas passam muito rápido, saca? As horas passam muito rápido, velho. Isso é louco. Escolha o seu personagem. Eu lutarei por aqueles que não podem lutar por si próprios. Já vai dar 3 horas já, mano. Caraca, moleque. Meu Deus. Tô impressionado, viu? Sério, chato. Eu tô impressionado. Como as horas estão passando rápido. Quando o jogo é bom, é isso, velho. Opa. Ó, equipamos 2 ali, hein? Vamos estar no nível 10, outro nível 11. Muito bom, chato. Né, mano? Oxi. Tá muito rápido, cara. Tá louco. Um jogo de luta tão bom, velho. Mas que é bizarro, ué. Pernalonga, Mulher Maravilha, Titão e Jerry. Mano. Velho, sim. O pessoal fica doido, velho. Um negócio desse. Te peguei. Dando uma barrigada, velho. Que isso, mano? Que poder é esse aí que ele tem? Tá louco? Voltei. Tô de volta. Isso aí, vai nessa. Se brincar, eu passo quase 5 horas aqui, velho, brincando. 24 horas de live, do nada assim, entendeu? Epa! Calma, perna longa, calma aí, mano. Aff, mano, derrota, velho. Galera, é o seguinte, mano.
Deixa eu ver aqui. Bora, Amazon, vai. Você é louco, velho. Vamos mais um. Mano, saiu essa recentemente, velho. Pera aí, deixa eu ver aqui na Steam. Quando foi que saiu, velho? Deixa eu ver quando é que saiu aqui na Steam. Deixa eu ver aqui, e para sair painel da loja, vamos ver. Deixa eu ver aqui, esse produto é relevante para ti, não? É, sim, claro, uai. Espera aí. Oxe, onde é que... Não mostra não onde é que saiu. Foi quando é que saiu não, véi. Ah, tá. Mano, saiu dia 20, dia 19 de julho, cara. Saiu no dia 19 de julho. Esse jogo, hoje é 29. É, dia 19 de julho. Saiu. Saiu recentemente aí, pô. Aí assim, o jogo é divertido, né, velho? Deixa eu ver aqui, rapaziada. Acho que travou minha câmera. Calma aí. Deve ter travado minha câmera aí, velho. Deixa eu pegar aqui. Tá, voltei. Beleza, bora. Eu acho que você nunca conheceu uma Mulher Maravilha. Caraca, fiquei impressionado, velho. 3 horas de live. Passando muito rápido, né? Tá, por enquanto. Bora equipar tudo aqui, mano.
você e eu, Mulher Maravilha. Podemos com qualquer um. Eu acho que deve estar travando aí, galera. Mas já já passa, tá? Acho que é devido ao horário também. Também o jogo é pesado, velho. É pesado assim, pro meu PC, né? Que isso, moleque? Preciso me lembrar daquele golpe no futuro. Caraca! Ganhou, velho. Esse foi o uniforme que você escolheu pra lutar? Ganhou, rapaziada. É, deu uma travada cabulosa aí, né? Na casa El tem um. Até na derrota. Revanche! Beleza. Galera, é o seguinte, mano, eu vou ficando aqui por aqui, tá? Valeu pela presença, mano, passou muito rápido, velho, é um jogo muito divertido. Né? Jogo muito divertido demais aqui esse game. Deixa eu ver aqui, galera, rápido. Deixa eu voltar aqui pra poder ele... Calma aí, galera. Pra entender. Sair do jogo. Pera aí, rapaziada. Vamos ver se ele vai voltar aqui. Calma aí. É... Eu só tô vendo aqui uma coisa aqui, tá? Vamos ver se agora vai melhorar aí a internet. Deixa eu ver aqui.
Acho que melhorou, hein, galera. Deixa eu ver aqui. Acredito que melhorou, galera. Valeu, mano. Muito obrigado aí pela presença, hein, velho. Muito obrigado, mano. Edivaldo aí, muito obrigado por seguir. É nóis. Amanhã a gente se vê, galera. Amanhã não, segunda-feira, tá? Pode ser que amanhã tenha live também, né? Mas é isso aí, pessoal. Tamo junto. Forte abraço. A gente se vê amanhã, tá bom? Belezinha? Deixa eu ver aqui. Eu não vou conseguir mandar o gank aqui não, galera, porque tá difícil aqui, tá? Mas é isso aí, pessoal.